Você que vai construir ou reformar a sua casa, ou então quer dar uma simples modificada em algum cantinho, dá uma passada aqui na Aeropisos. A gente já começa mostrando para você que eles têm preços muito bons. Por exemplo, bacia acoplada da marca Petra, modelo Lotus, por 10 parcelas de R$ 68,47. Tem um gabinete que vai ficar maravilhoso aí no seu banheiro. Em vidro, modelo Vênus, da marca também Petra. É top, gente. Com a torneira, o conjunto tá saindo por 10 parcelas de R$ 135,60. Que é um gabinete um pouco mais simples, mas também muito bonito. Acompanha o espelheiro por apenas R$ 99,99. E para encerrar, é claro que aqui sempre tem uma promoção de pisos. Aqui eu tô te mostrando piso cerâmico 50 por 50 a partir de R$ 13,99. Tem que dar uma passada aqui na Aeropisos. Vai reformar ou vai construir? Avenida John Boy Dunlop, 8200, próximo a Pirelli. Mais informações, o telefone é o 3269-5713. Aeropisos, marque este nome e venha para cá.